Esse veículo foi tomado de assalto em Nova Mutum. Os indivíduos vieram para Cuiabá com as vítimas. Segundo informações, deixaram as vítimas na região da guia. Foi radiado pelo CIOS para que as viaturas de área ficassem atentas. E as equipes do 4º Batalhão visualizaram o veículo em Vazelândia. Houve uma perseguição, acabaram colidindo com um muro. O carro está parcialmente destruído. Dois indivíduos presos, bastante machucados.